Assim, durante o fim de semana, mais um deslizamento de terra lá na Fercal deixou a Defesa Civil em alerta. Uma casa foi parcialmente atingida e outras duas também correm risco de desabar e por isso foram interditadas. O problema é que os moradores não querem deixar o local. São três casas com 24 pessoas no mesmo endereço, num só lote. O desmoronamento atingiu em cheio uma delas. Paredes foram ao chão e os eletrodomésticos ficaram inutilizados. A parede de uma das casas ficava neste ponto aqui. O vaso sanitário foi o que sobrou de um dos banheiros. Essa beliche foi o que ficou de um dos quartos. E a gente percebe facilmente que aqui, absolutamente nada ficou de pé. Já dentro da casa, a terra tirou móveis, colchões e também roupas do local. E o porquê dessa fragilidade toda, a gente entende pisando aqui no solo da casa. Olha como é fofa a terra. Seu Rosemiro divide o lote com as famílias de dois filhos e conta como terra e água invadiram a casa. Parece que tem uma encanação, os tubos assim, tudo em fila, e com a água de lá de cima parece que penetra dentro dos tubos e aí cai tudo aqui. A área toda é monitorada há 5 meses, quando outro deslizamento assustou os moradores. Na época, 4 casas foram notificadas. Já desta vez, a saída foi mais drástica. O local teve que ser interditado. As chuvas já estão começando a se intensificar, o solo está ficando pesado e foi o que ocorreu aqui, ele acabou deslizando. E a região segue em estado de alerta. Como a temporada de chuva é longa, o solo vai ficar ainda mais frágil. Assim mesmo, os moradores resistem, não querem sair. Está perigoso, mas a gente tem que ficar por aqui, porque não tem só onde ir. Desde quando eu cheguei para aqui que eu falo, que isso aqui não dá para a gente ficar. E quem vendeu a gente, ele vendeu sabendo que era de risco a área.